Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Junior Casange e hoje eu vou falar sobre algo muito engraçado. Vou falar sobre histórias de videogame. Se liga aí! Ah, mas quem não tem uma história pra contar, não é mesmo? E a minha história é o seguinte: eu trabalhando em 2018, atendendo um cliente em diversas cidades do meu estado, e já tava alguns dias já nesse job, uma correria frenética, e a viagem que nós tínhamos programado para um sábado de manhã. Nós chegamos tarde já na sexta-feira e íamos viajar no sábado para passar o dia inteiro fora. E aí, numa correria, arrumei as coisas assim como cheguei, botei as baterias para carregar, fui dormir, e aí quando acordei, só coloquei as coisas dentro da bolsa e fui. E aí a gente pegou o avião e foi para uma cidade que dava mais ou menos uns 400 quilômetros de onde eu morava. E aí, beleza. E aí, quando chegou lá, aquela correria, vamos gravar. Quando eu pego a minha câmera e coloco a lente na câmera e ligo a câmera, eu vejo que eu não tinha colocado as baterias dentro da minha bolsa. Exatamente isso. Eu coloquei as baterias para carregar e esqueci de colocá-las de volta dentro da bolsa. 400 quilômetros longe da cidade onde eu estava. E cara, eu posso te dizer que eu pensei em tudo, menos do que eu faria naquele momento. Poxa, a gente viajou de avião para aquele lugar. E aí que eu logo pensei, meu Deus, o que eu vou fazer agora? Eu vou ter que improvisar. E aí no meio daquela muvuca, um monte de gente, eu vejo uma pessoa com uma câmera igual a minha. E aí eu fiz igual aqueles filmes americanos. Tirei meu distintivo e falei, cara, eu preciso da sua bateria. E aí o cara, numa boa, me emprestou a bateria dele. Eu liguei pro pessoal que me dava suporte na minha cidade. Falei, olha, prepara minhas baterias e dá um jeito de me entregar na outra cidade. E aí o pessoal correu, consegui pegar a bateria, tudo bacana. E o segredo, o contratante nunca soube desse problema, jamais soube desse problema. Para ele tava tudo certo. É muito importante nesses momentos de dificuldade, nesses problemas corriqueiros, você manter a calma, pensar talvez em uma forma de solucionar, mas o mais importante, passa tranquilidade e profissionalismo. Você sabe que tem muita história por aí, videomaker não para, mas essa foi uma das minhas histórias. Se você tem uma história engraçada também, conta pra mim aqui nos comentários, vai ser muito bacana conhecer a sua história. Eu sou Junior Casange, fico por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!